Lá vem Brasil, bola solta pela direita com o Jairzinho. Vai entrar na grande área, chega na linha de fundo, cruzou para trás, subiu Pelé de cabeça e... People around the world are still amazed with that save. If only I'd have known how important that goal would be today, I wouldn't have saved it. And it's still in the back of my mind today. I just don't know, you know, how or why that happened. Sorry, Pelé. Sorry. Agora, os gols do Pelé salvam vidas. Cada gol virou uma medalha numerada. E toda a renda será revertida para assistência e pesquisas do Complexo Pequeno Príncipe. É a campanha Gols pela Vida. Participe!